Yeah, they giving it up. Low lie, yo lie, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Fala, rapaziada, tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Wendel Lira e estamos de volta aqui no canal com agora para apresentar meu parceiro Rafael Salles. Rafael Salles? Leonardo Salles? Rafael Salles. Apresenta pra galera, fala quem é. Rafael Salles, o Demolidor. Ah, molecói. Chegou abalando, o que você vai fazer aqui hoje? Fala pra galera. Vim participar do desafio da Nike aí, vamos pra cima dos moleques. Mano, fiquei sabendo que tem um cara jogando, sei lá, onde, futsal. Mano, e a cacheta pra ele, entendeu? O negócio é chegar abalando, mas é da periferia, mano. Nós é da ZL aqui, aí, ó. Viu aí? O cara é monstro, o cara é perigoso, tá ligado? Chegou aqui, nós estamos aqui fora, tá terminando de arrumar os aprontos finais ali. Mas o que eu queria te perguntar é o seguinte, tá preparado? Tá... Tô preparado. Passou aquela agonia, aquela adrenalina toda hora, tá, não tô acreditando, já tá tranquilo agora? Tô tranquilo, ansioso só pra começar. Ah, mas eu chegar lá dentro não tem essa conversa não, chegar lá acontece naturalmente. Já pensou no seu lance, o que você vai fazer? Tentar seu gol, né? Vai tentar? Buscas. Vou tentar. Você não vai quebrar a coluna, costela, braço, aí tá tranquilo. Tô tranquilo. Tá bom? Então é isso aí, galera, vamos lá pra dentro, vamos ver o que nos espera, o que espera Rafael Salles, o demolidor, o cara que é o pica de jumento, beleza? É nóis. Yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CBT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low lie, yo lie, boy, we living it up. Taking chance. Yeah.
Vamos lá.
Música.